Fala, rapaziada, tudo bem? Estamos na pandemia, vamos se cuidar, né? Álcool gel, respeitar o confinamento. O assunto hoje é o meu baixo novo, gente. Olha que bonito que ele é. É da Guidini Guitars, né? Lucas e Carlos que fazem um trabalho maravilhoso. O legal desse baixo é que ele tem 3 quilos só. O corpo é de cedro rosa. E o braço de tauari com duas lâminas de ébano. Ele também tem captação MG HZ, que é muito bom, e a parte elétrica sonoros. E também ponte tarraxa Wilkson. Estou muito contente com essa parceria. O baixo é demais. Aconselho todo mundo a pesquisar a Guidines, entre no site. E é isso, rapaziada. É nóis. Thank you.